As chuvas que atingem o Rio Grande do Sul estão deixando um rastro de destruição no agro gaúcho. Nas redes sociais circulam imagens de máquinas agrícolas debaixo de muita água. Há lavouras como as de soja encharcadas, imersas. O governo gaúcho afirmou que há locais com barragens em alerta pelo risco iminente do rompimento. Também nas áreas rurais, a infraestrutura de pontes e estradas foi bastante abalada. E a logística do agro está impactada para o transporte de leite e hortifruti granjeiros. O governador do Rio Grande do Sul decretou estado de calamidade pública. O último boletim da Defesa Civil indicava mais de 200 municípios afetados, com 23 mil desalojados. É o maior desastre de todos os tempos, afirmou Eduardo Leite. Será, infelizmente, o maior desastre que o nosso estado já tenha enfrentado, infelizmente maior do que o que nós assistimos no ano passado. Nós estamos vivendo um momento muito, muito crítico no estado. A diferença em relação ao que aconteceu no ano passado é que no ano passado, por exemplo, no momento crítico de setembro no Vale do Taquari, nós tivemos uma enxurrada, mas em seguida o tempo nos deu condição de entrar em campo para fazer socorro, resgate e salvar centenas de vidas naquelas condições. Neste momento, nós estamos tendo muitas dificuldades operacionais para colocar as equipes em campo, seja do Exército, seja da Brigada Militar, do Corpo de Bombeiros. Nós estamos tendo muitas dificuldades para fazer os resgates. Muitas dificuldades também nas áreas de agro e a gente vai agora detalhar tudo o que está acontecendo. Recebemos Gedeão Pereira, que é o presidente da Federação da Agricultura do Rio Grande do Sul. Gedeão, seja muito bem-vindo à Jovem Pan. Obrigado, Kelly. Quero cumprimentar a todos os ouvintes da Hora H, do teu programa. Eu não diria uma satisfação estarmos aqui contigo, porque o motivo é absolutamente desastroso. É justamente essa fúria climática que aconteceu sobre o território gaúcho, notadamente na metade do centro do estado para o norte, em direção a Santa Catarina, onde pegou todos os municípios, e devastadoras inundações e com grandes prejuízos à população e, evidentemente, que aos produtores rurais daquela região. Muito bem, Gedeão, a gente vai precisar de você para entender no detalhe o tamanho, a proporção de tudo que está acontecendo aí. E vai se juntar a nós nessa conversa o Nassir Pence. Ele é vice-presidente financeiro da Gadolando, que é a Associação dos Criadores de Gado Holandês. Seja muito bem-vindo, Nassir. Obrigado, Kellen. Gedeão, não é nessas circunstâncias que nós gostamos de estar conversando, mas é necessário usarmos esses meios tão importantes como esse, para que nós possamos entender e fazer a população compreender a dimensão, que é uma dimensão não comparável a outras situações. Então, isso é muito preocupante, é desastroso no primeiro momento, a médio prazo, longo prazo, as sequelas serão enormes e nós todos precisamos nos reunir e nos unirmos para pensar nas melhores soluções para, ao menos, amenizar um pouco essa situação caótica. Muito bem. Nassir, obrigada a vocês, Gedeão, Nassir, por estarem conosco direto do Rio Grande do Sul, atualizando a situação no estado. Gedeão, neste momento, qual é a situação do agronegócio no estado? A gente sabe que há muitos desafios humanitários, que há muitos desafios em várias famílias. A gente vai aqui focar nesse setor que está representado nesse programa. Qual é a condição hoje? Eu quero cumprimentar o Nassir, primeiramente, por estarmos juntos aqui nesse momento tão difícil do estado do Rio Grande do Sul. E o que temos que ver, e que ainda está muito cedo para medirmos os estragos em cima de tudo o que aconteceu no Rio Grande, ou o que está acontecendo no Rio Grande, porque na realidade nós temos muitos municípios, Kellen, que estão isolados por quedas de barreiras, quedas de pontes, destruições de rodovias, municípios que estão com dificuldade, notadamente, principalmente aqueles municípios da metade norte que são muito ligados ao gado de leite, onde estão Nassir, e muito também ligados à avicultura, à suinocultura. E esse pessoal hoje está com dificuldade de levar ração, porque inclusive por falta de combustível, se está faltando inclusive alimentação para a própria população que está em pleno desabastecimento. Então, na realidade, ainda é muito cedo para aquilatarmos o grau de destruição ou de prejuízos,
aos produtores, mas temos situações diferentes. Por exemplo, uma situação calamitosa na metade norte, nós temos uma situação muito difícil no litoral, nessa região de Mostardas, Porto Alegre, em direção ao Oceano Atlântico, onde nós temos muitas lavouras de soja, que aí são terras baixas, que estão realmente embaixo d'água, e temos situações, por exemplo, ainda nessa região de Júlio de Castilhos, Tupaciretã, que estamos recebendo informações, aí onde choveu entre 500 e 600 milímetros, que é realmente uma Babilônia, dias passados, em que houve muita destruição de lavoura de soja que ainda estavam por serem colhidas. E um pouco menos desastroso na metade sul do Rio Grande, que é uma nova fronteira agrícola do nosso estado, em que a lavoura de soja, a nossa grande preocupação, que ela ainda foi pouco colhida, pela mesma razão, porque nós atrasamos a janela de plantio lá em outubro e novembro do ano passado, por esse mesmo fator climático, e empurramos a lavoura para frente. Então a nossa colheita aqui, nesta região onde eu estou agora, está muito atrasada. E aí a preocupação é que, se o tempo não abrir, que possamos também vir a ter prejuízos, mas por outra causa, ou seja, o grão arder dentro da vagem, a vagem estourar, se perder produto e perder qualidade do produto. Mas ainda está, eu diria assim, que dentro de uma certa estabilidade em que nós estamos torcendo para que o tempo realmente melhore. A previsão ainda não é boa, teremos ainda chuvas na semana que vem, mas de qualquer maneira, ainda a metade sul ainda está um pouquinho melhor. Agora temos ainda também, evidentemente, que na lavoura de arroz, muitas lavouras embaixo d'água, principalmente nas costas dos rios, que também não sabemos ainda o volume de estrago que isso possa ter trazido a essas lavouras. Muito obrigada, Gedeão. Nassir, a situação dos pecuaristas, especialmente produtores de leite, qual é? É muito delicada, né? É muito delicada porque nós temos as perdas que aconteceram imediatamente com a chuva e os produtores de leite, eles normalmente são em regiões de encosta. E as regiões de encosta, elas têm uma característica de acumular água muito rapidamente, né? E essa tromba d'água, né? Ela acontece e ela tem uma água que cria muita força e vai devastando, vai descendo e vai devastando. Nesse caso, nós tivemos uma situação ainda mais delicada, que é a intensidade e a persistência dessas chuvas fizeram com que os desmoronamentos dessas encostas acontecessem e fossem levando pontes, levando estradas, tornando locais de passagem verdadeiras crateras, né? Ou então imagens que nos assustam. Tem locais que eu passei na semana passada, talvez tenha aí entre 10 e 15 pontes que não existem mais. Na região do Vale, da região de Antagorda, Encantado, Mussum, aquela região toda ali. Então é assustador. E nós temos hoje já em torno de 40% da nossa produção com alguma dificuldade de coleta. E a coleta é diária, a ordenha é 2-3 vezes por dia. Então nós temos essa dificuldade enorme para, primeiro, daquelas perdas imediatas que já aconteceram, né? E no, na região baixa, região de Estrela Lajado, as propriedades estão literalmente abaixo da água, não se vê, as imagens mostram que não vê mais telhado, né? Está tudo abaixo da água, rebanhos por completo foram com a água, se perderam, né? E o que não se perdeu vai adoecer, vai passar por pneumonias e tudo mais. Sim. E aí na região... depois de baixar a água, nós temos um problema que são as sequelas muito graves de acesso, né? Então, tem propriedades que receberiam ração do mês, ontem, hoje, amanhã, não vão receber. O óleo diesel que estão usando nas fazendas para fazer ordenha está acabando. As pessoas estão se aventurando por entre os matos para tentar chegar a algum ponto com óleo diesel. Ou usaram parte do óleo diesel com tratores tentando liberar a estrada e quando se deram por conta, outra barreira veio e trancou, trancaram os tratores. É bem caótica a situação, é desolador, é muito preocupante. A gente tem que pensar numa força-tarefa, porque tem muitas notícias que ainda não chegaram na imprensa, que ainda tem comunidades isoladas ainda, mas que de alguma forma conseguiram se comunicar conosco e a gente está tentando tornar isso, relacionar isso para no momento oportuno ver o que se fazer. Muito grave, Nassir, é realmente uma situação assim desoladora.
Agora, Gedeão, você trazia para a gente os relatos em relação às lavouras de soja que estão debaixo d'água, ao tanto que ainda tinha para ser colhido e que não se sabe qual vai ser a qualidade, qual a efetiva condição para fazer essa colheita. As lavouras de arroz tiveram algum desafio maior por aí? Quais são as culturas que você julga serem as mais prejudicadas no momento? Sem dúvida nenhuma, Kelly, as duas grandes lavouras prejudicadas é o arroz. O que faltava colher, nós já estávamos com uma colheita bastante adiantada, diz a Emater que já estaremos em torno de 70% do arroz do Rio Grande do Sul colhido, talvez seja exatamente isso, então esse arroz já está salvo. E o que sobrou, evidentemente, que se ele não está embaixo d'água, o arroz é bem mais resistente, vamos dizer assim, a esse tema do excesso de chuvas, né? Agora, realmente, a soja é muito preocupante. Além das lavouras que estão embaixo d'água, na região do litoral, nós temos as regiões, o resto do estado do Rio Grande do Sul, que está com a colheita atrasada e que pode sofrer uma baixa qualidade. Além de estarmos tendo uma colheita um pouco abaixo daquilo que se esperava, ainda que seja uma boa colheita no Rio Grande do Sul, né? Mas, de qualquer maneira, a nossa preocupação é muito grande com a qualidade do grão, se não vier uma normalidade de clima. Ainda temos aí, agora, hoje e amanhã, aqui na nossa região, uma trégua de chuva, provavelmente a partir de segunda-feira começa de novo, segunda, terça e quarta, para depois recém parece que ter um pouco mais de tempo bom, mas realmente a preocupação é muito grande. Não há possibilidade ainda de fazer uma estimativa de prejuízos na visão da Farsul, porque as chuvas não cessaram e aí só será possível saber o montante do impacto à medida que o sol voltar a raiar por aí? Sem dúvida nenhuma. Eu já ouvi alguém falar em 1 milhão de toneladas, mas não temos nenhuma base técnica para afirmar que quantidade de soja se perdeu no estado do Rio Grande do Sul. É muito cedo ainda. Realmente nós temos que aguardar um pouco mais para ver aí a Emater, que tem esses dados na mão, o que que ela poderá nos noticiar assim que a água baixar, né? Não vamos falar em poeira baixar, assim que a água baixar e as coisas tenderem à normalidade. Agora, realmente o que nos assusta, Kelly, mais do que isso, é a destruição da infraestrutura do estado. Na realidade, nós temos muitas regiões que vão levar tempos para se recuperar, sem dúvida nenhuma. Temos que fazer muito esforço de Estado, a própria nação brasileira terá que ajudar, evidentemente, para recompor a infraestrutura que está muito destruída em umas regiões muito produtoras do estado do Rio Grande do Sul, exemplo da metade norte. Metade norte com destruição na infraestrutura, outras áreas do país, e o Nassir há pouco dizia o quanto isso já impacta a comunidade que é produtora de leite, porque de um lado a ração não chega, de outro lado a produção do leite não sai, o diesel também começa a ficar cada vez mais escasso, e aí os nós nessa logística que tem que funcionar tão perfeitamente para o alimento chegar à mesa do consumidor começam a ficar mais frequentes. Nassir, diga para a gente qual é o principal nó que você vê hoje na cadeia leiteira e que tipo de impactos isso pode trazer, por exemplo, em preço ou até disponibilidade de produto ao consumidor. Já há alguma leitura nesse sentido? Eu vou na linha do presidente Gedeon. É que ainda está precoce para se dar números, né? Os impactos são sem precedentes, isso já se sabe, então qualquer número conhecido passado será amplamente ultrapassado agora. Isso é fato, isso já não se discute mais. Aproximar esse número que é um desafio que nós temos, né? No primeiro momento, a grande é eliminar alguns problemas que são possíveis de serem atacados nesse momento. Então, por exemplo, a Gadolando, através do presidente Marcos Tang, já fez um apelo, está em contato aí pelo menos com a IPIL, que é a Associação dos Laticínios, com o MAPA, com a Fazenda do Estado, para se viabilizar, se agilizar o processo, porque hoje, por exemplo, se eu pegar um leite e estou vendendo para uma empresa, eu preciso passar por um processo de cadastro para transferir esse leite para outra empresa. Então, só que tem empresas que, por exemplo, coletam leite de A e não chegam no A, mas chega no B, que vende o leite para outra empresa. Então, o que está se costurando é algo para viabilizar
isso de uma forma rápida, sem extrapolar os limites da lei, né, do que é o correto, mas se agilizar um bom senso geral para que se possa fazer essas coletas, pelo menos da onde é possível, nós não aumentarmos os problemas que já estão e que existe algum tipo de solução para minimamente amenizar. Então, essa é algo que nós precisamos fazer urgentemente. Um apelo para que, bem lembrado, presidente, a estrutura ela foi afetada em níveis assim, assustadores. Nós temos pontes que são chave, que pontes que 100, 200, 1.000 carros passam por dia e elas estão destruídas, a água levou. Então, não tem o que fazer e elas estão em pontos estratégicos, né? Então, chegando Lajado, quem vem por Guaporé, Encantado, por exemplo, essa ponte me parece que ruiu. E é uma ponte grande que vai demorar muito para ser restabelecida e a volta para se chegar, fazer esse mesmo caminho, talvez aumente 300 quilômetros, né? É uma então, situação, tudo isso é delicado. Muito delicada, para dizer o mínimo, né, Nasir, dessa condição toda que as empresas tentam se reorganizar para driblar esses desafios logísticos que são gigantescos. Quem assiste a Jovem Pan pela televisão pode ver essas imagens de pontes completamente imersas, de estradas totalmente destruídas e de acessos a essas áreas rurais que estamos aqui tratando completamente dificultados. Gedeão, você como presidente da Federação da Agricultura do Rio Grande do Sul, que é uma das entidades mais respeitadas do agronegócio brasileiro, está fazendo algum tipo de interlocução junto ao governo do estado, junto ao governo federal, para entender qual vai ser o mapa da restauração da logística no estado? Em que pé nós estamos? Porque há um levantamento mostrando que há pelo menos 114 trechos em 46 rodovias com bloqueios totais ou parciais, além de pontes danificadas, né? E realmente, Kelly, também não falamos num outro setor que nos preocupa muito, que é o setor de hortaliças, né? Uhum. Porque, na realidade, a grande Porto Alegre, o estado do Rio Grande do Sul, é muito abastecido por essa região de Bento Gonçalves, Caxias do Sul, e que também está severamente comprometida por questões de logística. Nós não sabemos também se não vai haver um desabastecimento no estado desses outros produtos. Agora, realmente, este é o momento, Kelly, que quem está muito envolvido com o processo, não poderia ser diferente, são os governantes, é o governador do estado, Eduardo Leite, que está tomando todas as medidas cabíveis e possíveis, e numa primeira etapa eles estão solicitando helicópteros para o Brasil inteiro, quase, para salvar pessoas. A primeira etapa é salvar as pessoas, sem dúvida nenhuma. Depois vamos ver, no momento que passar a chuva, qual é o potencial de recuperação do estado brasileiro, que eu já não vou falar o Estado gaúcho, é o Estado brasileiro, que tem que auxiliar, evidentemente. O presidente da República já andou em Santa Maria anteontem, justamente olhando e não conseguiu sobreviver a região porque o mau tempo não deixou, e prometendo recursos que até nos preocupam, porque os recursos prometidos ainda do ano passado, quando nós tivemos uma crise que não foi nem metade dessa aqui, até hoje não vieram. Ainda estamos com essa dificuldade, vamos ver o que vai acontecer. Evidentemente que a nossa federação ela se põe numa situação de cobrança, porque nós não temos como recuperar a infraestrutura para que a logística possa caminhar, não nos cabe, mas nos cabe isto sim, o nosso sistema, tanto é que a nossa CNA também, através da pessoa do seu presidente, o presidente João Martins já entrou em contato comigo, colocando inclusive recursos, se necessário for, porque essa coisa vai muito longe depois. Nós temos que acudir os produtores rurais, que é onde nos toca, que além da infraestrutura, as dificuldades financeiras que vão ter essas pessoas, até na reconstrução de suas casas. Esses recursos que a CNA ofereceu, Gedeão, eles vão ser direcionados prioritariamente para quais necessidades, para que perfil de produtor? Evidentemente que serão produtores mais desprotegidos, notadamente os pequenos produtores dessa região toda altamente afetada, que nós teremos que ver que ainda que tipo de auxílio é que podemos fazer. Nós temos que deixar aquele agora que as coisas voltem à sua normalidade para nós podermos aqui, fazer uma avaliação de tudo isso que está acontecendo. Okay. Mas sabemos que a vida do produtor fica muito prejudicada para os próximos meses, se eu não vou dizer próximos anos. Sim. E é nesse ponto que nós
sistema CNA, Federação da Agricultura do Rio Grande do Sul, é que tem que ajudar na reconstrução, na recomposição desses produtores rurais. Nassir, a crise vivida pelo setor do leite agora se aprofunda dramaticamente no Rio Grande do Sul. Qual é a saída? O que você diz para quem nos acompanha? Infelizmente, nós temos um cenário onde as muitas propriedades pararam de produzir leite nos últimos tempos, e isso vai se acentuar, essa curva vai subir mais do que vem subindo. Fica difícil você sentar com uma pessoa que teve foi afetada a forma como foi e vem sendo prejudicada pelas políticas de preço, como estão sendo nos últimos mais de ano já, né? De uma forma até muitas vezes quase que criminosa, né? E isso acontecendo isso tudo numa sequência tão curta de tempo vai tirar mais muitos produtores da atividade, infelizmente. Então nós precisamos é sensibilidade, um pouco mais de sensibilidade com o setor. Todas as pessoas que estão envolvidas devem pensar um pouco sobre como fazer uma atividade, uma das atividades que mais emprega pessoas direta e indiretamente no nosso estado, que mais movimenta a economia em todos os municípios praticamente do estado, ela não pode ser tratada ou olhada com pouco cuidado, com quase desprezo em muitas situações por algumas entidades, algumas empresas. Então agora é a hora de entender o processo, de entender que é uma questão social, não só econômica, e logo, logo vai se tornar uma situação econômica também, porque o desabastecimento de leite vai acabar encarecendo, né? O leite nas prateleiras, é um leite todo que vai vir de fora e ele vai ter situações bem chatas. Nós já temos situações, por exemplo, com indústrias grandes, cooperativas, com desabastecimento, por exemplo, de embalagens no dia de hoje. Embalagens que chegariam não vão chegar, porque a cidade está totalmente inacessível. Então, nós vamos ter muitas sequelas graves, não é brincadeira, não. Nós vamos passar por sequelas bem graves, logo, logo, e nós precisamos pensar em conjunto, nós precisamos unir todas as cabeças pensantes aí, e pensar em algo rápido para situações de momento, e também já pensar em estratégias para longo, médio e longo prazo. Muito bem. Né? Nossa equipe logo, logo vai ter uma reunião, nós vamos pensar já internamente algumas soluções, algumas coisas que podem ser feitas para levar para reuniões maiores que devem acontecer logo em seguida, na semana seguinte. Muito bem, Nassir. Muito obrigada, Nassir Pence, que é vice-presidente financeiro da Gadolando, trazendo aqui relatos bastante importantes sobre risco de desabastecimento de leite em algumas regiões em função dessa dificuldade de produção, escoamento e até de embalagem lá no estado gaúcho. Lembrando que o sul do Brasil é um dos maiores produtores de leite aqui do Brasil. Agradeço também ao Gedeão Pereira, que nos alertou sobre os efeitos da grave situação logística no estado. Piora disso pode impactar o agro, além das perdas que devem ser contabilizadas nas lavouras de soja que ainda estavam por colher. Gedeão Pereira, presidente da Federação da Agricultura do Rio Grande do Sul, obrigada a você também. Agradeço aos dois por trazerem esse relato completo. A gente vai continuar nessa cobertura, desejando dias melhores a todos aí do Rio Grande do Sul. Voltem sempre. Obrigado, Kelly. Obrigada a vocês. Obrigado.